Vera Ramalho, estamos aqui na oficina do estudante para mais um encontro, para mais uma aula, tá? Então, romantismo é o nosso assunto de hoje. Vale lembrar que a partir da Revolução Francesa, você teve o quê? O absolutismo, ele foi começar, ele se deixou não de lado totalmente, mas você tem uma minimização do poder da monarquia e um desejo de valorizar o liberalismo. Diante disso, a Revolução Francesa, ela vai elevar como leitor ou como representação social a burguesia. Então, por isso a gente costuma chamar o romantismo de arte da burguesia, tá? Então, a Revolução Francesa está dentro do contexto histórico. Além disso, nós temos a Revolução Industrial, que é inglesa, e depois ela vai fazer o quê? Ela vai substituir o trabalho artesanal pelo trabalho fabril. Isso também vai dar um poderio a uma burguesia recém-formada de leitura. Isso vai mudar bastante dentro do cenário literário que se deseja. E no Brasil, a gente vai ter o quê? A independência do Brasil no dia o quê? 7 de setembro de 1822. Então, o romantismo ele é a escola literária que vem logo depois da independência. Isso é bem relevante para aqui, para a valorização do país, para o nacionalismo, para o ufanismo, enfim. Então, quais são as características que a gente encontra dentro do texto literário romântico? O texto literário romântico, quando ele é totalmente romântico, ele vai trazer o quê? O predomínio da emoção. O que que significa isso? O autor ele vai valorizar é a intensidade sentimental que ele tem, vai mostrar sua subjetividade, então ele não tem mais o distanciamento, o racionalismo do arcadismo. Ele vai ter uma postura de pessimismo, de soturnidade, de descrença, né? Os ingleses vão chamar isso de spleen, os franceses de mal do século, mal de siècle. E diante desse mundo pessimista, desse mundo onde a dor, o sofrimento, né? O tédio existem, ele vai propor o quê? Uma atitude temática de o quê? Idealização. Então, o homem vai ser idealizado, como é o homem romântico? Então, se ele tiver num espaço urbano, ele é o moço mais bem vestido, elegante, que sabe dançar, tem todas as questões da etiqueta envolvidas nas suas atitudes, é bom filho, é bom noivo, é bom irmão, tá? Se for a idealização da mulher, quem é essa mulher romântica? Ah, só uma coisa em relação ao homem. Se esse homem não tiver no espaço urbano, se ele tiver num espaço de natureza, como por exemplo os índios do Alencar, quem vai ser esse índio? Um índio que ele tem um viés religioso, ele é cortês, ele é educado, a tribo dele, independente da origem dela, mesmo que seja uma tribo antropofágica, essa tribo vai ter o quê? Um índio respeitoso. Então, isso é a idealização, tá? Ah, e por que essa idealização? Então, no sentimento nacionalista, especialmente no país, vai haver um desejo de criar o quê? O elemento nacional. Quem é o homem nacional? Quem é a mulher nacional? Tá? E a gente vai conversar um pouquinho sobre isso. Então, a idealização da mulher. Quem é essa mulher romântica? Ela é a boa moça, normalmente ela tem uma beleza espontânea, ela não precisa de artifícios, ela tem uma dignidade, ela tem uma capacidade de reversão do seu destino, ela tem uma fortaleza, ela tem um brilho, né? Ela tem um carisma. Idealização da pátria. O que é essa idealização da pátria? Então, o romantismo, ele vai trazer o quê? Aquilo que eu já falei, a partir dos sentimentos de independência, uma pátria o quê? Nobre, enaltecida, com uma natureza exuberante, com elementos nacionais fortes. Por exemplo, essa idealização da pátria lá em Portugal, ela vai trazer o quê? Um sentimento de valoração do romance histórico, a retomada do medievalismo como uma época perfeita. Isso é uma fuga, né, da realidade, mas que está dentro do mundo ideal. Como eu falei de fuga, o que acontece? A fuga, o escapismo, né? Você sair da realidade faz parte da temática romântica. Essa saída da realidade, assim, eu fui um pouco exagerada aqui na abordagem, mas funciona assim. O escritor romântico, ele pode fugir no tempo. O que é fugir no tempo? Então, se ele falar do tempo futuro, porque o presente nunca vai estar bom, tá? Para o escritor romântico. Então, ou ele vai falar do futuro, isso é muito raro, ou a maioria deles retoma o passado. O que é a retomada do passado? Então, ou você vai ter um tempo mais pessoal, falar da infância, falar da juventude, falar do primeiro amor, falar da família, ou você vai ter uma volta ao passado histórico. Esse passado histórico, como eu falei, na Europa gera o medievalismo e no Brasil.
Você vai para o período pré-colonial e o índio ele é trazido como que um representante desse tempo de heroísmo, esse tempo de sobrevivência plena em meio à natureza, tá? A fuga espacial. Então, o autor romântico, normalmente, ele está num cenário que é inóspito, por conta de N motivos, ele não se sente confortável ali, e ele vai buscar o quê? Lugares distantes, lugares solitários, lugares exóticos para abordar. Então, quando você pega, por exemplo, uma canção do exílio, o Gonçalves Dias, em 1843, ele estava em Coimbra, e ele está com saudade do Brasil. Isso é uma espécie de fuga espacial. Ele está num cenário que para ele não é considerado bom e ele quer fugir para um cenário onde tudo pareceria mais acolhedor, mais um bálsamo, uma coisa agradável para ele. Uma fuga bem radical, que é muito tematizada, que é muito valorizada pelos românticos, é a fuga na morte. Então, se a existência ela é uma existência de dor e de sofrimento, a morte ela é a saída. Então, eles pregam isso. Por exemplo, o Álvares de Azevedo, no poema Lembrança de Morrer, o que, que ele vai fazer? Ele vai falar, eu deixo a vida como deixo o tédio do deserto, põe o caminheiro como as horas de um longo pesadelo que se desfaz ao dobre do sineiro. Então, a vida é o quê? Pesadelo. A vida é você sair do deserto. Pensa, se você sair do pesadelo, se você sair do deserto, o que, que você vai sentir? Alívio. Então, a morte ela é vista como um alívio para a vida que é dor. Além disso, a gente vai encontrar o quê? Fugas no universo onírico. Então, muitos autores trazem o quê? Um elemento fora da realidade, muito ligado ao sonho. Alguns autores, como Gonçalves Dias, por exemplo, e outros mais, vão ter o viés religioso. Então, a religião ela é o quê? Um conforto. A embriaguez, o vinho, o conhaque, o líquido âmbar, né? No poema Spleen e Charutos do Álvares de Azevedo, vão perfazer o quê? Essa ideia de que no estado de embriaguez você tem um alívio e um conforto. Muitos autores vão falar do fumo. Por exemplo, se você pegar aquele Viagens na Minha Terra do Almeida Garrett, ele fala assim que o fumo dá alívio para aquela situação de degeneração, de desconfiança, de dúvida, tá? Normalmente as pessoas se assustam quando a gente coloca satanismo, mas como alguns escritores, né, muito jovens e muito ousados, buscando a originalidade, buscando a manifestação do indivíduo, eles querem às vezes chocar uma sociedade que é uma sociedade entediante, eles pregam o satanismo. Então, se você pegar, por exemplo, o Macário, do Álvares de Azevedo, é uma peça teatral onde você vai ter o quê? O diálogo do Macário com o quê? Com o Pensaroso, que é aquela ideia do demônio, né? Conduzindo a existência daquela personagem. Muito bem. O que é a liberdade formal? A liberdade formal significa assim. Significa o quê? Eu não preciso mais obedecer aos padrões clássicos. Eu posso valorizar, eu posso fazer o quê? Meu verso ele pode ser livre, meu poema ele pode ter o falar do índio, meu poema pode ter o falar da minha prosa pode ter o falar da nossa, me enrolei. Coloquialidade, né, da oralidade. Então, a liberdade formal é assim, eu quero obedecer padrões, eu quero obedecer ritmos, eu vou obedecer. Gonçalves Dias fazia bastante isso. Ou quer que haja uma ruptura. Cada um vai buscar sua originalidade. Há um egotismo, não é egoísmo. O autor vai deixar sua marca, sua peculiaridade. Outra coisa, o que é natureza ou cenário expressivo? Então, por exemplo, dentro do romantismo, se aquele eu lírico na poesia ou se aquele personagem na prosa está vivendo uma situação de dor, a natureza ela corrobora, o cenário confirma aquela dor, aquele sofrimento, aquela melancolia. Às vezes o cenário ele é noturno, ele é um cenário de despenhadeiro. Para quê? Para que o cenário confirme essa situação de dor. Tá? Lembrando, lá no arcadismo a gente tinha o locus amenus e aqui a gente vai ter o locus horrendus, um lugar horripilante, assustador, de terror, né? Bom, gente, então é o seguinte, essas características do romantismo, elas vão aparecer tanto na poesia quanto na prosa. Nesse momento a gente vai falar da poesia romântica brasileira. Então, a poesia romântica brasileira, ela tem três momentos, fases, períodos ou gerações. A gente chama de indianista e nacionalista, primeiro momento, logo depois da independência, ultrarromântica, byroniana, posteriormente, e para finalizar, já se avizinhando do realismo, a geração condoreira ou goana. Vamos falar um pouquinho de cada uma delas. A primeira geração ela vai começar quando Gonçalves de Magalhães, que é o teórico do movimento, ele está em Paris, ele publica a revista Niterói com Araújo e Porto Alegre,
e ele vai lançar o livro Suspiros Poéticos e Saudades. O Suspiros Poéticos e Saudades, ele tem como se fosse um ideário do romantismo. Ele fala que o poeta ou o escritor romântico, ele tem que fazer vibrar as cordas do coração e elevar o pensamento nas asas das ideias arquétipas. O que que significa isso? Valorizar a emoção, o sentimento e ter o que? A idealização do mundo, do amor, da mulher. Então, os Suspiros Poéticos e Saudades é uma proposta para o modernismo brasileiro. Então, lembrando, essas duas obras elas vão ser lançadas lá em Paris, né? Então você tinha a importância da literatura francesa depois da Revolução Francesa, da igualdade, da liberdade, da fraternidade. E publicar lá dava corpo, dava personalidade para uma literatura que ia agradar aquela burguesia. Então você estava formando um novo público leitor, tá? Só que o grande nome da primeira geração não é o Gonçalves Dias, é o Gonçalves de Magalhães. Ele era um escritor maranhense que vai ter a oportunidade de ir para a Europa fazer a faculdade de Direito. Na Europa, ele escreve o poema mais famoso dele, que é a Canção do Exílio. Mas antes de eu falar da Canção do Exílio, deixa eu só lembrar uma coisa. Apesar da temática dessa geração ser indianista e nacionalista, os autores eles vão, às vezes, ter outros recortes temáticos. É o que vai acontecer com o Gonçalves Dias, que ele teve um grande amor fracassado e ele tem um poema belíssimo, vários outros, mas tem um poema que eu posso indicar, que se chama Ainda Uma Vez a Deus. É um dos poemas mais incríveis daquele cara que fica esperando, né, reencontrar a amada para confessar o amor e ele é menosprezado por ela, mas ele deseja que nos versos que ele deixa para ela, ela entenda o grande amor que ele teve por ela. Então, não está dentro dessa temática, dessas duas temáticas dominantes aqui, mas é um poema que vale a pena. Então, eu deixei marcados aqui dois poemas que são exponenciais para justificar o que que o Gonçalves Dias produz. Então, assim, eu não coloquei livros, por quê? Eu poderia citar aqui Primeiros Cantos, Segundos Cantos, Os Timbiras, Sextilhas de Frei Antão, mas o vestibular do Brasil, ele não privilegia o nome da obra, muitas vezes. Ele quer que esse aluno saiba ler o poema e identificar a temática ou perceber se essa temática se mantém em outras obras da atualidade, em outras tirinhas e outras canções, em outros memes, né? Que tá, agora as provas têm vindo com bastante desses memes. Então, o que que aconteceu? A temática indianista, a gente vai encontrar o quê? No Deprecação, no Leito de Folhas Verdes, no Marabá, que são poemas incríveis, e num poema que tem um viés épico, que é o Ijuca Pirama. Ijuca Pirama, em tupi-guarani, significa aquele que vai morrer ou aquele que deve morrer. E, assim, bem grosseiramente, bem sinteticamente, a história do Ijuca Pirama conta de um índio tupi que ele queria, ele vai para a floresta, ele é aprisionado pelos índios timbiras, só que ele era o último descendente de um pai velho e cego. Para ele não ser morto pelos timbiras, ele pede clemência, diz que vai dar descendência para o pai, que vai voltar e depois ser escravo dos timbiras, mas os timbiras não querem esse ato de covardia. O repelem, ele chega na tribo dele, o pai também o amaldiçoa, porque ele não aceita um filho que seja acovardado, e no final desse poema ele vai combater vários índios aimorés, e nesse combate mortal ele está sozinho contra vários aimorés, e essa luta mortal vai ser presenciada por um timbira que anteriormente o viu se acovardando. Esse texto termina com um relato, com um depoimento, com um testemunhal, né, daquele índio timbira, dizendo, já velhinho, que conta para todo mundo o quê? Parece-me encanto que quem chorou tanto tivesse a coragem que tinha o tupi. E à noite, nas tabas, se alguém duvidava do que ele dizia, tornava prudente, meninos, eu vi. Quer dizer, eu vi um guerreiro, um dia, aparentemente, se acovardando, né, chorando com vergonha, com pejo, que é vergonha, e depois, esse índio sendo heróico. Então, o Ijuca Pirama é essa narrativa que tem esse recorte épico. E o poema mais famoso do Gonçalves Dias, que eu recomendo, que mesmo vocês achando que já deu o que tinha que dar, mentira, tá? Esse poema, ele é sensacional, ele tá na letra da Canção do Exílio, do Hino Nacional, perdão. O Gonçalves Dias o tinha composto e pensou em rasgá-lo, compôs em Coimbra, em 1843, e quando ele lança os Primeiros Cantos, o livro, o poema Canção do Exílio, tá nele. E esse poema, ele faz uma oposição entre o aqui, o cá, que é Portugal, e o lá, que era o país distante, né? No tempo e no espaço dele, que era o Brasil. Ele enaltece o Brasil, é um poema extremamente ufanista, extremamente patriótico, onde ele fala que o nosso céu tem mais estrelas e nossas várzeas têm mais flores, quer dizer, o céu tem mais estrelas, conhecimento de astrologia, astronomia,
tá? Bem precário, mas eu tô brincando porque ele faz o quê? Ufanismo, essa idealização. E a canção do exílio termina com ele dizendo que ele não queria morrer sem voltar para o Brasil. Então eu recomendo a leitura porque ele é um poema extremamente parodiado e muitas vezes o vestibular ele pede, ele coloca a paródia e o aluno ele tem que mostrar ou relatar as diferenças, as similaridades entre aquela paródia que é exposta ali e o poema original, tá? Então a primeira geração tem como nome principal o Gonçalves Dias. A segunda geração, fase período, ela é chamada de ultrarromântica e ela tem uma influência do Byron. Então, Byron é aquele escritor que tinha o quê? A temática da morbidez. E o principal nome nosso, que é o Álvaro de Azevedo, ele vai trazer essa poética byroniana, ele vai trazer esse avizinhamento, essa valoração da morte como saída para o tédio existencial, para a dor e para o sofrimento. Então, do Álvaro de Azevedo, a mesma coisa que eu falei para vocês. Eu poderia ter colocado aqui o Lira dos 20 Anos, que é um grande livro dele, tá? Eu poderia ter colocado Macário, o Conde Lopo, outros livros do O Noite na Taverna, que é um livro de conto sensacional. Mas eu preferi pautar essa nossa análise aqui pelo Lembrança de Morrer e pelo Namoro a Cavalo, porque eles têm uma grande oposição entre eles, tá? Então, Lembrança de Morrer é aquele poema que eu já mencionei no início do nosso encontro aqui de hoje, que ele fala que a vida é dor, que a vida é pesadelo, que a vida é deserto e a morte ela é uma solução. Tanto que ele diz o quê? Eu não quero que vocês o quê? Que uma nota de alegria se cale por meu triste passamento. Então, ele passar, ou seja, ele morrer, não é merecedor de calar a alegria das pessoas porque ele está aliviado com a morte. Então, Lembrança de Morrer é isso. E o Namoro a Cavalo, por que eu coloquei esse poema aqui? Ele vai dessacralizar o amor. Apesar do título parecer o quê? Uma história romântica, é um poema onde ele vai ridicularizar o amor, falando que o namoro é uma comédia, falando que a mulher bate a janela na cara dele, que o cavalo que o estava levando a esse encontro amoroso dá um pinote, que o eu lírico cai de pernas para o ar sobre a calçada, rasga a calça, amassa o chapéu e ainda por cima tem a roupa toda coberta de lamas, porque uma carroça passou por ele, uma carruagem passou por ele que estava a cavalo e o sujou. E o pagamento pelo amoroso devaneio dele foi o quê? Ele ter esse ridículo e pagar esse mico, né, diante da mulher amada. Então, o Namoro a Cavalo, ele dessacraliza, ele é um poema satírico do Álvaro de Azevedo. Vale lembrar que quando o Álvaro de Azevedo morreu, ele tinha só 20 anos. Então, a gente tem essa poética densa que fala da morte, que fala da embriaguez, algumas vezes tem um viés satânico, é uma temática muito mórbida, muito pesada, e algumas vezes ele lembra que ele é um menino escrevendo e ele traz essa leveza poética, não sem mencionar as grandes influências literárias que ele partilhava, tá? Além do Álvaro de Azevedo, que é o grande nome, de repente o vestibular pode trazer um Casimiro de Abreu, um Junqueira Freire e um Fagundes Varela. Então eu recomendo que vocês leiam Meus 8 Anos, que é uma fuga no passado de infância, né? Que é, ele fala, né? Que saudades que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. O Junqueira Freire, Na Hora do Delírio, que ele homenageia a loucura, dizendo que o louco talvez seja a pessoa normal. Ele simplesmente quis se desvincular do elo da matéria. E o Fagundes Varela, que apesar dele ser, do ponto de vista temporal, mais próximo do terceiro tempo moderno, do terceiro tempo romântico, o Fagundes Varela ele faz uma elegia para o filho dele que morreu, que é o Cântico do Calvário, tá? É um poema de sofrimento de um pai que perdeu a sua luz, né? E ele se sente um barco perdido no meio do oceano, à espera de alguma estrela que o ilumine, que é a estrela que ele tinha, que era o filho, faleceu. Tá? A última, para a gente finalizar, é geração, fase ou período, é a geração condoreira, lembrando, condor vem de um poema do Castro Alves que ele fala que a praça é do povo como o céu é do condor. Qual que é a proposta? Que essa vertente literária, ela seja da poesia social. Ela se avizinhe de quem? Do Vitor Hugo. O Vitor Hugo, então, é aquele escritor francês que vai trazer os miseráveis, que vai trazer os desvalidos para sua literatura. Então, o Castro Alves ele vai falar o quê?
que o artista ele tem que estar próximo ao drama da população. Por isso a ideia da geração condoreira. Condoreira ou condor, ela é uma ave de voo bastante alto. E qual que é a proposta? Que a literatura saia de uma temática egótica, individualista, pare de falar das dores pessoais e vá falar das dores do mundo. Por isso, se aproxima mais do realismo. E o grande nome dessa geração é o Castro Alves, um menino que também baiano maravilhoso, que vai morrer com 24 anos, mas que vai deixar uma poética muito importante, muito bem escrita, por isso que ele era chamado de Vate Genial, poeta genial ou poeta dos escravos. A poética dele vai ajudar bastante os abolicionistas, então, quando o Brasil passa pelo seu discurso de panfletagem abolicionista, O Navio Negreiro é um poema que vai ser usado bastante. O Castro Alves tem, né, o Espumas Flutuantes, os Escravos, o Gonzaga, a Revolução de Minas, Cachoeira de Paulo Afonso, mas eu estou recomendando que para conhecê-lo ou para retomar a matéria dele, vocês releiam O Navio Negreiro, O Adormecida e Uma Cidade Morte. Então, o Navio Negreiro, ele fala contra o sofrimento dos negros que eram trazidos, mesmo não podendo mais ser trazidos, porque a lei ela inviabilizava o tráfico, mas eles continuam sendo trazidos. Então, os navios são navios tumbeiros, a gente vai ver isso depois lá no Jorge de Lima, tá? No poema História. Então, o Navio Negreiro é um libelo contra a escravidão. O Adormecida, que vai trazer um recorte que os outros românticos não tinham trazido, que é uma poética mais ligada ao erotismo, mais ligada à sensualidade da mulher, que ele fala, né? Uma noite eu me lembro, ela dormia numa rede encostada molemente, quase aberto, roupão solto, cabelo e os pés descalços no tapete rente. Quer dizer, é uma mulher que está com o corpo um pouco mais exposto, cabelo solto, então você tem aqui um viés mais erotizado em decorrência da história de amor que o próprio Castro Alves vivia com a atriz Eugênia Câmara. E Uma Cidade Morte, que também, diferentemente dos escritores românticos que cultuam a morte, o Uma Cidade Morte, ele fala de um eu lírico que fala que viver é um paraíso, que viver é um cisne de douradas plumas, mas ele percebe um anúncio de morte que o apavora, que o entristece. Então é isso, gente. Poesia romântica brasileira. Primeira geração, indianista nacionalista. Segunda geração, ultrarromântica byroniana, pela influência da morbidez do Byron. E terceira geração, condoreira, né, porque ela é mais elevada e mais universal do ponto de vista temático. Hugoana, porque ela vai se avizinhar da temática dos miseráveis. Ela é também conhecida como geração da poesia social, cujo grande nome é o nosso Vate Genial, que é o Castro Alves, tá? É isso por hoje. Obrigada pela companhia. A gente se vê em breve. Algum juízo.